pescador, é isso aí, é hora da pesca, é hora do show. A gente de volta com o Pesca Show nessa semana, direto aqui do pesqueiro Pedra Branca, aqui em São Bernardo, do nosso amigo Marquinho. A gente veio aqui em convite dos campeões, os campeões, parceiros demais, Reinaldo Morichita e Ricardo Yamada, com toda a turma deles aqui, que sempre se reúnem, faz uma feijoada, um churrasco, uma costela. E hoje aqui no Pedra Branca, a gente trazendo aí o Pesca Show, uma brincadeira entre toda a rapaziada, não é não? Show de bola? Show de bola. E esse torresmo, diretoria mesmo ou não? Não, vamos lá, vamos participar. Caldinho e Feijão, vem pra cá, Renato. Vem cá, Ricardo. Vem pra cá, conta um pouquinho da história aí. Do que é essa reunião pro pessoal em casa? Conta pra gente. A gente faz essa reunião, começamos lá no Três Irmãos, fazemos isso há uns 3 anos atrás. A última sexta-feira do mês nós fazemos um evento lá. Começamos a fazer aqui, essa é a terceira reunião nossa aqui. Segunda, quarta-feira do mês, tá? Já acabou? Pessoal, hoje é feijoada. O próximo evento nosso vai ser uma dobradinha. Olha aí. E no Três Irmãos, no final do mês, vai ser carne seca na abóbora. Que show de bola. E os campeões, aí, como é que tá sendo a repercussão da história do Campeonato Paulista para vocês? O que tem acontecido diferente na vida de vocês aí? A gente vai com todos os pesqueiros agora, a gente é reconhecido. Virou celebridade da pesca? Pois é. Às vezes pro bem, às vezes pro mal, né? Na verdade a cobrança agora é maior, né? Principalmente dos tira-sarro, né? Os amigos aí de... Errou! Mas isso que é gostoso, né? Essa brincadeira e diversão, que é a filosofia da pesca, né? Amizade em primeiro lugar. Hoje é o dia de uma feijoada, o tempo tá aquele tempinho meio frio, regalinha, mas tudo assim, Pedra Branca não nega ação. Os peixes estão saindo aí, a gente vai mostrar pra vocês. Legal? A turma que faz bagunça aí, chora na selva, a turma da equipe tá aí hoje também. Fazendo bagunça, rapaziada do Nelson Sakamura tá aí também hoje aí. A gente faz uma brincadeira pra vocês em casa, porque é hora da pesca. É hora do show! É hora da pesca, meu amigo, é hora do show! Olha aí o campeão de novo aí trazendo peixe. Mais show de bola! Vez. E aí, Amada, a gente aqui direto do Pedra Branca, essa reunião que vocês fazem junto com o Reinaldo, com toda a turma, né? Acontece sempre a cada... 2 vezes por mês, é isso? É uma vez por mês aqui no Pedra Branca. Certo. Uma vez por mês no... Três Irmãos. Três Irmãos, isso. Legal, aí traz todos os amigos. Aí vem todo mundo aí, quer pescar, quer comer uma comida boa, vem pra cá. Não, e o detalhe é que é legal, agora mais do que nunca tem motivo pra comemorar, né? Ainda mais sendo campeão do Paulista agora em Pesqueiros, você... E o Morichita, né? O Reinaldo, cara, show de bola, mais um, né? Motivo, né, pra gente vir. É aqui. Isso aí, ó, e ó, ó a bichona cantando aí. Legal demais, tem ação. E a Tambamem em dublê, hein? Mancha tá aqui também com peixe, ó. Show de bola. A Tambamem comandando aí as ações aqui hoje na brincadeira, hein, velho? Opa. Ei, Mancha. É isso aí. Vamos pegar aqui o Passaguá. Ia tá ajudando. Né? Feijoadinha esperando. É isso aí. Aquele torresmo fantástico. Nossa, também. Você nem fala. E o vinagre? Uma delícia. Show de bola. Olha que exemplar bonito aí. Terá, né? Pega o Passaguá aqui, meu irmão. Por favor, vamos dar uma força aqui. Vamos lá. Tá chegando aí, ó. Ação. Dá uma força aqui pegar o Passaguá. É Tambamem mesmo. É, ó, Tambamem, ó. É hora da pesca, é hora do show. Vamos pegar aqui, vamos dar uma força aqui. Ô, Mancha. Olha aí. Rapaz do céu, olha que exemplar bonito. Olha que exemplar. É panela, velho. É panela. Paneirão. Vamos trazer ele dentro do Passaguá aqui, ó. Com classe, hein? Show de bola, hein? É. Vamos lá. Bonito exemplar, hein? Pedra Branca, meu amigo. São Bernardo. Pesqueiro do nosso amigo Marquinhos. Gente fina demais. Todo ele e a família aqui sempre com muita atenção. Olha aí. E o Mancha começou a valorizar, né? Tá na câmera, meu amigo. Isso é Tambamem, meu amigo. Essa equipe Tambamem aí. Dando show aqui hoje, ó. É. Olha agora. É bom que tem bastante fita, né, meu amigo? Pode ir com calma que peixe é paciência. E é dublê. É dublê Tambamem. Tem campeão ali também, ó lá. Na ação, ó. Olha aí, ó. Yamada tirando o peixe lá. E a gente aqui com um exemplar aqui do Mancha. Aqui saindo aqui esse bichão aí. E é o seguinte, meu amigo. O peixe, ele é manhoso demais. Manhoso demais. Olha aí, olha aí. Olha aí. Olha aí no barranco. Ele... ai, ai. Rapaz do céu. Olha o tamanho do danado, velho. A estourar o Passaguá. Que show! É hora da pesca, meu amigo, é hora do show. Já já a gente vai acompanhar a saída aí do exemplar em Amada. Vamos pegar esse aqui do Mancha. É o Pesca Show aqui direto do Pedra Branca. A gente fazendo essa brincadeira.
olha lá o chupa-seba com o peixe lá também, meu amigo. Olha que show. Olha, já trouxe até uma tortinha já. Vamos lá. Olha aí. Show de bola. Aqui. Tá aí o alicate? Tá, né? Tirar esse exemplar aí bonitão. Ó. Tá lá na boca do bicho. Bicho bruto, hein? Bicho bruto, hein? Olha ele aí, ó. Grudou no céu da boca, meu irmão. Ó. Era. É. Tem jeito. É isso aí. Vamos mostrar pra em casa aí, que esse exemplar é bonitão. Aí. Ó, já soltou? Já, escapou do Yamada lá. Vamos lá. Vai buscar outro lá. É hora da pesca, meu amigo. É hora do show, ó. Olha aí que exemplar bonitão. Olha aí, ó, o mancha aí, ó, com esse exemplar. Tome! Abraça o bicho. Mostra a boca aí, bichão. Aê, mancha, vamos lá pra água. Show de bola, é Tambamem. A galera representando hoje, brincando aí. Olha aí, o fã-clube. É hora da pesca, é hora do show! Sacanagem! Use a música! Se sobrar seba, você guarda aqui, é outro dia! Vou ficar quieto! Eu vou aceitar! Eu vou aceitar! Então esse é o famoso chupa-seba, é isso? É, chupa-seba! Olha o tanto! Olha o tanto! Se sobrar, você deixa pra outro dia! Isso aqui foi legal! Diana, explica aí! Obrigado, obrigado! Seja bem-vindo. Tá falando do Yamada. Olha o tamanho da cebadeira. Olha, olha aí. Olha, olha, são uns canalhas, não são uns canalhas? São uns canalhas, não são. É pra não deixar o pessoal nervoso. Você deixou meu amigo nervoso aquele dia. Tem que ficar quieto, eu tenho que abaixar a minha volta. É hora da pesca, meu amigo. É hora do show. Ó, amigo balaio aí. Beleza, e aí? E aí, tá brigando com o bichinho aí, meu? Essa confusão. Essa confusão é boa demais. Você aprendeu a pescar com cevadeira agora? Cevadeira. Ah, o Ricardo. É, ganhou até presente, né? Ganhei ceva, ganhei cevadeira. Entendeu? Show de bola. Olha aí. Já saiu uns três aqui na minha ceva. Olha a briga, olha a briga, ó. Olha aí. Aprendeu a pescar de cevadeira. E olha esse emprego chegando aí, ó. Show de bola. Vamos trazer ele aí, ó. Olha ele aí. Pra trás aí, tá aí, tá aí. Show de bola, vamos levar ele lá pra cama, vamos lá. Pode pegar ele aí, ó. Olha que show, olha as técnicas aí, ó. Dá uma olhada pra passar agora, show de bola, ó. É isso aí, a galera brincando, ó. Show de bola, esse é pesca show direto do Pedra Branca aqui em São Bernardo. Um exemplar aí do nosso amigo Balaio, ele que agora é um cara que manja demais de cevadeira, minha amiga. Cevadeira. Isso, depois, conta a história, como é que você conheceu Ricardo Yamada e Reinaldo Morishita. Então, eu vou falar bem rápido. Tá. Primeira vez que eu pesco, né, meu? Aí foi sem querer bater um pino na ceva. A espada comeu, velho. Os samurais atravessaram o lago. A espada, eu escutava o barulho da espada. Tchui, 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 tchui. Sai daí dessa ceva, não sei o quê. Eu falei, eu saio, cara. Não tem problema, não. E hoje viraram grandes amigos, grande tá aí, amigo. Nesse evento Fábio aí. Dela. Olha aí a brincadeira. 6, 7 quilos, bonitão. Olha, isso aí, ó. Vai lá. Tem bastante boca vindo. Show, aqui. Isso aí, ó. É hora da pesca, meu amigo. É hora do show. As histórias de pesca. Show de bola.
Cabeceira, terra de pescador. A loja que tem cursos de pesca, artigos para pesca, camping e náutica, manutenção de varas, carretilhas e molinetes, viagens de pesca. Acesse o site terradepescador.com.br. Telefone 11 999 05 13 14. Rua Monteiro Soares Filho, 39A, Vila Zelina, São Paulo. Venha conhecer a loja Terra de Pescador. Hora da pesca, meu amigo. É a hora do show. Aí, grande aí. Mancha. Olha o tamanho do caibro, meu amigo. Olha o pneu. É isso aí, isso é pedra branca, meu amigo. Isso é tambamém. Olha a galera aí, ó, representando. Olha que baguá aí, bonito. Mancha! Show. Aí, ó. Olha o fã clube, olha o fã clube. E aí, Mancha, falta pra crescer, garoto. Você pesca show, meu amigo. Olha aí, ó. Que show de peixe. Pedra branca. Hora da pesca, hora do show. É hora da pesca, é hora do show. Olha o Bob aí, ó, com exemplar. Que show de bola, hein, meu irmão? Bacana demais aí, ó. Vamos mostrar pro pessoal em casa os exemplares aqui do Pedra Branca. Vamos lá pra água? Vamos lá. Show de bola. É isso aí, ó. Essa brincadeira que a gente tá fazendo com o Pesca Show aqui. A turma da Chora na Serva. Pode soltar aí. Vamos lá. Pegar essa soltura. Olha lá. É, show de bola. Valeu. É isso aí, ó. Enquanto isso, ele, o rei da cabeleira. Perdeu, né? Perdeu, né? Fala. Perdeu, né? Perdeu. Ratinho, parceiro demais aí, brincando com ele e o professor dele, Daniel, o rei da cabeleira. Isso aí é o patrono. Toda a turma curtindo aí. Isso aí. Beleza, você chora, você chora na serva, pedra branca. Pesca show. É hora da pesca. É hora do show. Olha aí, ratinho aprendeu, hein, meu amigo. É, velho. Ele que cursou até a terceira série. Sabe de tudo, velho. Parceirão demais. Tá aqui o alicate, ó. Olha aí, vamos lá. Show de bola. Tirando peixe aí, exemplar. Olha aí. Olha aí o bichão. Aí, ó, na pontinha, irmão. Olha aqui, ó. Na pontinha. Olha aí. Mostra pra galera em casa aí, ratinho. Abraço, bicho. É isso aí, ó. Isso é pedra branca, isso é chora na serva. Galera aí, ó. Show de bola, é hora da pesca. É hora do show. É hora da pesca, é hora do show. Olha o exemplar chegando aí. Firme e forte aí, o Bob. Tira que bonito exemplar, hein? Olha aí. Bacana demais, os tambas daqui é bonito, saudáveis, ó. No beicinho, velho. Olha, no olha beicinho. Aqui, ó, no beicinho, velho. Nossa. Rapaz do céu, hein? Não sei como que não escapou isso aqui. Show de bola, hein? Verdade. Vamos lá. Vamos pegar, mostrar pra galera em casa. Com muito cuidado. Isso aí. Olha a briga, olha a briga. Olha o baile. Pode fazer agachada aí que é mais seguro, legal? Isso. Pra não machucar o bichão. Olha aí, ó. Vamos deitar, deita ele pra frente aí, põe ele mais pra frente. Pega embaixo, é isso. A gente mostrar pra galera em casa. Abraço, bicho. Isso aí, esse é o Bob aí, seu exemplar aí. Show de bola, vamos lá pra água, Bob. Valeu. Legal demais, com cuidado aí pra não se machucar isso. E machucar também o exemplar, né? Isso mesmo. É isso aí, show de bola. E a hora da pesca é a hora do show. Oi, valeu. Pesca show.
É hora da pesca, meu amigo. É hora do show. Tá no balaio. Aí. Show de bola. Mancha dando uma força aí também. Foi. E a gente, Cuiamada, vamos lá. Aí, tirando esse exemplar bonito aí. Vamos mostrar essa anteninha pra galera em casa aí que você faz bonita. Aí o roubaleiro 3/0, né? Show de bola aí, ó. Aí, ó, já soltou. Soltou. Já soltou aí, ó. Tava lá na pontinha. Mostrar pra galera em casa aí. Olha que show, ó. Olha que anteninha da hora, ó. Olha aí, ó. Isso aí é as anteninhas Yamada. Olha que vai. A miçanguinha azul matadeira. Quebrou o anzol. É isso aí, ó. Dá uma olhada ali como é a ponta do anzol, gente. Olha. É, meu amigo. Não tem tempo ruim, não. Exemplar bonito aí, ó. Olha aí, que bacana. Exemplarzinho aí, ó. Show de bola. Ó. É isso aí, ó. Tem parzinho pra água, vamos lá, vamos lá. Falta pra crescer. É isso aí, você é campeão. Vai lá. Yamada, parceiro demais. Show de bola, é hora da pesca, meu amigo. É hora do show. Beleza. É isso aí, amigo pescador. Mais um Pesca Show hoje, direto do Pedra Branca, aqui em São Bernardo. Um pesqueiro tradicional, fantástico, da família do grande amigo Marquinho. Obrigado, Marquinho, pela receptividade. Também o seu Paulo, dona Célia. Obrigado, Deus abençoe vocês. Obrigado, carinho. Esse campo pesqueiro que com mais de... Mais de 20 anos. Mais de 20 anos. Um dos tradicionais que nós temos no ABC. É, foi o primeiro no ABC. O primeiro do ABC foi o Pedra Branca. É. Aí um exemplar, você tem exemplares aí no peixe, por quilo e pesca esportiva, dois lagos. Três, na verdade, tem um ano para brincar ainda. Tem quatro lagos. Quatro lagos. E dois a gente não está usando ainda. Certo. Vai começar a usar daqui uns meses. Então quem quiser vir pescar por quilo pode, quem quiser na esportiva pode. Pode. E quais são os dias de funcionamento? Aqui a gente fecha terça-feira. Só terça-feira fechada, ou seja, pode vir pra cá. Horário de funcionamento? Das 7 às 5. Das 7 às 5 da tarde, vem se divertir. É uma comida fantástica. A família sempre preparando pra você. É isso que é Pesca Show, meu amigo. É diversão e amizade. Hoje é convite do querido Reinaldo, campeão Morichita do Campeonato Paulista e Pesqueiros. Obrigado, carinho. E essa turma toda sua aí, que veio hoje pra feijoada. Mara, tava ruim. E que torresminho, não? Tava bom ou não tava? Vou falar pra vocês, bom demais. Ação garantida no Pedra Branca. Toda a turma pescou. Show de bola, nosso amigo Mancha. O Reinaldo Yamada também, toda a turma. Obrigado, carinho e audiência. A gente sempre com um programa cada semana diferente pra vocês. E trazendo o que é a pescaria, o que é a pesca esportiva. Sabe por quê? Porque é hora da pesca. Hora do show!